Cara, esse jogo tá travando demais, velho. Pior que não é, tá batendo 60 frames aqui. Uma saída de serviço na parte superior do dirigível. Posso usar o invasor remoto para entrar. A saída está trancada por dentro. Se encontrar o painel de controle, vou conseguir burlar a segurança com o invasor remoto. Mas é claro que sim. Nunca vi nada parecido. É porque isso é novo. Tecnologia de última geração dos drones. O que ele pode fazer? A gente falou disso pra ele. O controlador, que sou eu, opera o drone de uma posição remota. O software a bordo permite um sistema de mira independente para até 3 inimigos. 3? Achei que a gente só tinha que mirar no Batman. Correto. Os outros dois são só um ponto. Agora olhe e aprenda. Dando uma pequena demonstração. Como pode ver, os sistemas de mira e manobra estão quase perfeitos. Dá uma olhada. A luz está branca. Isso é bom. Significa que não te identificou como uma ameaça. Nesse modo, você está seguro. Mas lembre-se, quando a luz ficar vermelha, você se torna um alvo. E aí, o que a gente faz? Então saia da frente dele. O processador a bordo cria uma rede única que não pode ser frágil. O dispositivo é a única coisa que pode passar de volta as informações de controle. Você não é a boca, não? Eu não tenho nada de falar. Eu tô surpreso que não tenha tanta turbulência aqui. Eu não teria ideia de como estabilizar essa bagagem. Aqueles soldados estão usando drones. Se conseguir fazer o download dos códigos de segurança do soldado controlando o drone, conseguirei usá-lo contra eles. Meu alvo deve ser o soldado que controla o drone. Preciso me aproximar.
Tenho os códigos e agora posso usar o drone contra eles. Aquele alçapão parece bem convidativo, não é? Digitais não reconhecidas. Acesso negado. Vejo que o senhor encontrou a entrada. Algum sinal do senhor Stagg? Ainda não, mas as tropas do Cavaleiro de Arkham e do Espantalho mataram todos por aqui. Eles devem estar aí por um motivo, senhor. O que estão planejando? A prioridade é a Bárbara. Assim que ela estiver segura, cuido deles. Mas, senhor, tem a chance de acabar com isso agora. Capturando o Espantalho, o senhor salva a cidade inteira. É o que a senhora Gordon gostaria. Não perderei mais ninguém, Alfred. Agora terei controle total de rotação do sistema de estabilidade do dirigível. No entanto, o invasor remoto só funcionará dentro de determinada distância do terminal de controle. Vou ser atingido se tentar ajustar a estabilidade do dirigível.
Batman! Vamos! Vou acabar com você! Não vai funcionar! Charging battery. Esses soldados pegaram Stagg e, pelo seu estado, acho que não vai durar muito. Tenho que salvá-lo. Cadê os arquivos? Não vou dizer nada. Você quer que a gente corte seus dedos? Não me importo. A gente começa com os dedos e vai subindo até você abrir a boca. Por favor. A gente vai encontrar eles, cara. Temos equipes revirando esse lugar. Quanto mais demorar, mais você se machuca. Você decide. Ele não pode ficar com eles, são meus! Corrigindo, eram seus. Em breve serão do espantalho e você estará morto. Você só precisa decidir em quantos pedaços vai ser enterrado. Você, ataque mais o Sr. Stagg. Veja se consegue ajudá-lo a lembrar onde ele colocou os arquivos. Sim, senhor. É o Batman! Isso não foi nada! Você está aqui! Tem certeza que esses homens estão incapacitados? Obrigado. Eles iam me matar. Por quê? O que você fez? Nada. Aqueles animais apareceram e começaram a atirar. Estavam recolhendo esses cilindros. Geradores de Nimbus. Uma tecnologia de baterias não poluentes que estou desenvolvendo. Onde está o espantalho? Ele está no segundo dirigível. Ele estava com alguém. Ah, você está falando da Bárbara Gordon. Acho que nós dois sabemos que ela provavelmente está morta. Você. Eita, pô, o que está rolando aqui? Merda é essa? Ó, tá todo mundo de pé. Ai,
Esses pontos de acesso estão programados para reconhecer somente a volta dos 30. Tem que fazer aqui. Estamos levando ele para Ark 2, câmbio. Batman! Não! Silêncio! Pode se despedir, é a última vez que vai filmar. Sai por baixo, puta merda. Stack foi levado para o espantalho no segundo dirigível. Analisei as plantas e parece que suas defesas são compostas por torres de artilharia automáticas. Há um terminal de segurança no laboratório de pesquisa que fica na parte traseira da sua localização atual. Lá o senhor poderá desativar as torres. Sentia que você ia perder o controle. Um pouco mais daquele gás do medo delicioso e seria o fim da linha. Pra você. Você achou que pediria na química esse Batman? Você só adiou o inevitável. Gotham é minha. Farei com ela o que quiser. Eu mesmo pode ter dito sobre a sua amiga. Pobre Bárbara Gordon. Feche os olhos. Consegue vê-la? Encolhida na escuridão. Amaldiçoando o herói que falhou com ela. Ela se tornou sua fraqueza. Sua obsessão. Arrastando você cada vez mais profundo do abismo. Eu poderia matar ela agora. Seria tão cruel, sádico, brutal. Mas tenho outros planos guardados para vocês.
tem nada a ver, né? Sobre o que aconteceu lá embaixo, eu não tentei matar você. Eu tentei matar a sua mente. Então, ainda somos amigos? Isso, amigos pra sempre. Enfim, não me culpe. Culpe o espantalho e seu tônico que liberta o coringa interior das pessoas. Digitais não reconhecidas. Acesso negado. Temos um visitante clandestino. Encontrem! Fala sério. O Batman não é confiante o suficiente pra aparecer aqui. A gente tá num dirigível. Se ele voltar aqui, tá morto. Não seja convencido. Você não é nada comparado com ele. Faça bom uso do drone. Ele passou por aqui! Ele tá subindo! Atrás dele! Droga.
Se eu estivesse no comando, isso não teria acontecido. Temos um visitante clandestino. Encontrem! Fala sério. O Batman não é pouco suficiente para aparecer aqui. A gente tá num dirigível. Se ele voltar aqui, tá morto. Não seja convencido. Você não é nada comparado com ele. Faça bom uso do drone. Você deveria se cuidar melhor, morceguinho. Nós dois estamos aqui dentro. Temos um visitante clandestino. Encontrem! Fala sério. O Batman não é pouco suficiente para aparecer aqui. A gente tá num dirigível. Se ele voltar aqui, tá morto. Não seja convencido. Você não é nada comparado com ele. Faça bom uso do drone. Pau! Aquilo.
informações. Agora que estão fora do caminho, vou usar aquele console para desativar as defesas do dirigível. Bom trabalho, Batman. Mas os sistemas de controle das armas estão bloqueados por um examinador que é ativado pelas digitais de Stag. Sem as digitais exatas, eu não consigo entrar. As imagens da câmera de segurança podem ajudar. Examinarei as imagens para ver se as mãos de Stag tocaram alguma superfície durante o sequestro. Posso tentar reconstruir suas digitais através desses pontos. Isso não é bom. Nessa imagem, Stag não está tocando em nada. Stag deve ter deixado as digitais ali, no chão. Preciso verificar outros lugares onde ele tocou. Há mais chances de obter todas as digitais. Ele encostou no chão depois que foi jogado da escada. Preciso procurar mais digitais. Stag tocou no parapeito enquanto se segurava. Preciso encontrar mais digitais para reconstruir o conjunto. É improvável Stag ter deixado digitais naquele momento. Tem as digitais de Stag perto da saída para a sala. Sei onde Stag deixou os digitais. Agora só tenho que examinar esses locais. E aí? Qual é o lance aqui? Reconstruir uma combinação usando esses pedacinhos? Falar em pedacinhos. Consegui restaurar a digital do dedo médio de Stag. Três locais para examinar. Tem uma digital do dedo indicador aqui. Falta verificar dois lugares. Concluí a reconstrução da digital do polegar do Stag. Falta um local. Tenho o conjunto completo. Agora poderei acessar o sistema do computador de Stag. Você vai usar a reconstrução das digitais do Stag para acessar o computador. Genial, você, de verdade. Ah, já sei. Quando acabar, vamos bagunçar o perfil pessoal dele. Bem-vindo, Sr. Stag. Não consigo desativar remotamente as torres do outro dirigível, mas posso controlar as torres deste. Já cuidei das armas, agora é a vez do espantalho.
Confirmada. Boa noite, senhor Spec. Senhor, sobre a identidade deste Cavaleiro de Arkhan. O que descobriu? Nada, senhor. Nenhum dos ex-detentos de Arkhan City que permanecem desaparecidos se encaixa no perfil do Cavaleiro. Amplie a busca. Quando o Coringa dominou o asilo, dezenas de internos escaparam. Foque nos jovens com experiência militar. Estou fazendo o download agora, senhor. O traje de combate da milícia pode carregar temporariamente uma carga elétrica. Não poderei atingi-los durante esse período. Obrigado a levar choque daí. Eu matei. Peço desculpas pela interrupção, Sr. Wayne, mas posso preparar outra melhoria para o carro se o senhor quiser escolhê-la. A explosão de BM localizada vai desativar veículos próximos e mísseis. É ideal quando o senhor estiver numa situação difícil. Ah, o senhor gostará. Eu mesmo escrevi quando vi o que encararia hoje à noite. O vírus de drone invade os sistemas de armas dos tanques da milícia e os faz mirar em seus aliados. A opção mais agressiva, Sr. Wayne. Fico surpreso por não ter sido sua primeira opção. Começarei agora mesmo. Que maravilha.
Nosso amigo Mr. Stack não manteve o dispositivo de precipitação carregado e pronto para ser operado. Nós precisamos fazer esse trabalho. Preciso de mais homens no laboratório de engenharia biológica transportando as células de energia para carregar o dispositivo. E preciso de mais homens para protegê-los. Não falhem comigo. Que isso, cara?
Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário, Stag, Simon, 29 de outubro. A fórmula revisada funciona perfeitamente. Ela atravessa tecidos e é rapidamente absorvida pela pele e pelos olhos. Máscaras de gás são inúteis. Os resultados são horríveis. Combinada com o dispositivo de precipitação, o potencial é absurdo e lucrativo. No entanto, o Dr. Crane ainda não tem interesse em oportunidades comerciais. Ele pretende desperdiçar o nosso trabalho, o meu trabalho, em uma vingança. Chegou a hora de terminar a parceria. Sairei de Gotham antes que ele retorne. Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário. Stag, Simon. 3 de setembro. Quando o Dr. Crane veio até mim, eu pensei que ele tinha finalmente percebido o valor dos seus conhecimentos químicos. Mas não. Ele é ainda totalmente espantalho. O homem inventa uma fórmula que poderia curar a depressão. Vira um exército inteiro contra si. E ele usa a fórmula para amedrontar pessoas. Claro, Dr. Crane. Continuarei trabalhando no seu dispositivo de precipitação, mas continuarei trabalhando na sua toxina. Mostrarei para ele que podemos ganhar dinheiro aqui, de um jeito ou de outro. Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário, Stag, Simon, 20 de setembro. Por favor, faz isso parar. Os testes em humanos não foram a inovação que eu achei que seria. Eu quero pra casa. Quero ir pra casa. O dispositivo de precipitação funciona perfeitamente, mas eu não compartilhei isso com o Dr. Crane. Antes, eu preciso aperfeiçoar sua fórmula. Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário. Stag, Simon, 2 de outubro. Paciente número 4. 2 semanas após a exposição. Como estamos hoje, Daniel? Daniel, você quer ir para casa? Não. Terror leve. Dano permanente. Não é bom o suficiente. Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário. Stag, Simon, 14 de outubro. Agora estamos chegando a algum lugar. Na verdade, tivemos que conter o paciente. Não é mesmo, Sr. Huntley? Eu vou matar todos vocês! A toxina do medo pode ser perigosa para você e seus entes queridos. A exposição à toxina do medo pode causar episódios de trauma psicológico. Eu tô falando, morcego. Eles fazem essa coisa soar cada vez melhor. Alfred, Stag e Espantalho estavam trabalhando em um projeto chamado Dispositivo de Precipitação. Mas se esse é o caso, senhor, por que o Espantalho está atacando Stag? Stag deve tê-lo traído. Ele quer o dispositivo. Estou dando acesso remoto à rede de computadores do Stag. Procure tudo sobre o dispositivo de precipitação. Preciso saber o que é. Como desejar, senhor. Identificação confirmada. Boa noite, senhor Stag. Por favor, me deixa aí. Eu tenho tanto dinheiro que nem o Batman poderá nos deter. Ah! Mas você não pode parar de puxar o tapete do Espantalho. Ah, desculpa, eu sinto muito. Não, você não começou a se arrepender. Mas quando a toxina do Espantalho começar a entrar nessa cela, aí sim acho que vai sentir. Ah, céus, não. Eu vi do que essa coisa é capaz. Alguém, socorro, por favor. Atrairei muita atenção ao eliminar o guarda. É melhor deixá-lo por último. Certo, todos vocês. Precisamos carregar o dispositivo e impedir que o Batman chegue até o chefe. Se falharem, garantirei pessoalmente que vocês usarão o gás do medo junto com o Stag. Entenderam?
Parece que arrastei uma dúzia dessas coisas. Nosso trabalho está quase completo. Minha calibragem está quase completa. E o dispositivo de precipitação logo estará carregado. Até lá, continue me fornecendo células de energia. Está com medo do que vou fazer quando o dispositivo de precipitação estiver carregado? Não tem. Sua proteção está garantida. Você tem que ter medo do que vai te acontecer se não conseguir carregá-lo. Tirar daqui. Eles são loucos. Você mentiu pra mim. Só tem mais uma chance, Stella. Uma. Eu preciso de... Certo, certo. Tudo bem. Olha, o espantalho me procurou. Ele precisava da minha ajuda com o dispositivo de precipitação.
O que esse dispositivo faz? Não, não, não! Não deixe eles encostarem em mim! O dispositivo, Stag, me diga para o que serve. Eu não sei. Tá por toda a minha pele. Tá rastejando pelo meu rosto. Deveria deixar você com seus pesadelos.